Oi, gente, tudo bem? Olha o que nós vamos fazer hoje. Nós vamos fazer essa guirlanda feita no tricô. Olha, tem um laço grande. Olha, ele é todo recheado com fibra siliconada. E tem esses lacinhos aqui que eles são. Eles não têm recheio, né? Eles. São assim, e os lacinhos que você pode fazer aí, o lacinho que você quiser, qualquer tipo de lacinho, só para dar um toque e um enfeite. Aqui, gente, nós vamos fazer. Olha, é desse jeito aqui: é aqui um cordão de tricô, somente tricô, tá? Olha. Aqui foi onde eu costurei. Aqui também foi a costura aqui embaixo, olha. Que não dá nem para para pra gente ver, mas é aqui, ó. Olha a costura aqui, ó. Tá? Ela é fácil de fazer e vai poucos materiais. Olha, gente, eu tô usando esse vermelho. O meu vermelho aqui acabou tá? Então eu não tenho ele mais pra estar tá mostrando para vocês, mas é aquele vermelho bem tomate mesmo, tá? Que o Amigurumi Max tem. Eu tô fazendo no Amigurumi Max. Então eu vou usar esse vermelho, cores de Natal. Tá? Você pode usar vermelho aqui. Você pode usar o dourado, que fica muito lindo. Olha aqui eu fiz o verde, aquele verde bem verde de natal mesmo né que na, na círculo também tem. É o amigurumi tá os meus fios aqui eles já terminou. Olha eu fiz aqui, eu usei um novelo neste e um novelo neste tá E daí ele já terminou, então eu não tenho mais o número para te passar, mas gente, olha, é cor de natal tá? Cor de Natal. Então, eu vou usar um amigurumi max no verde e um no vermelho. Se você quiser, pode usar no dourado, com verde. As fitinhas, olha, gente, você aí vai fazer fitinha. Na internet aí tem muitos vídeos ensinando a fazer fitinha, tá? Vou usar também, olha, a fibra siliconada, da Santa Fé, gente, olha que legal. Agora a gente tem as coloridas. Eu vou usar a vermelha, elas vêm assim nesse pacotinho aqui, ó. Vou usar a vermelha e a verde, ó, que bacana. Mas se você não tiver, pode usar a branca mesmo, tá? Agulha de tricô número 4 milímetros. Como nós estamos fazendo com o Fio Max, então é a 4, tá? 4 milímetros eu vou usar, você pode pôr fita também, eu vou usar essas pérolas que elas são vendidas em metro somente isso, tesoura e cola, caso você queira colar, olha, caso você queira depois colar, colar aqui as pecinhas, tá bom? Eu vou iniciar, gente, colocando vinte pontos na minha agulha de tricô. Eu faço dessa forma: dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10. Vamos dizer que aqui eu tenho 20 pontos. Vou dar um nozinho. Troco a agulha de mão. E vou fazer aqui os pontos tricô. Gente, eu vou fazer cordões e mais cordões de tricô. para ficar um. Um tamanho bem grande tá somente tricô agora esses 20 pontos de tricô eles vão ficar no amigurumi max eles vão ficar 15 centímetros de largura tá eu tenho um passo adiantado que eu vou mostrar para vocês, ele fica assim, olha. Aqui, ó. Então, eu coloquei 20 pontos na agulha e vim fazendo somente cordões de tricô. Gente, aqui eu fiz uma quantidade grande, eu fiz aqui de comprimento, 80 centímetros. 80 centímetros, tá? Ele ficou bem compridinho. Este aqui eu já comecei a costurar para adiantar, para tá mostrando para vocês. Então aqui ele ficou uma tira de 80 centímetros que eu vou virar ele assim e vou costurar. Por que eu parei aqui, gente? Por quê? Porque não costura. Uma dica que eu vou te dar. Não costura toda essa parte, porque depois, para você colocar a fibra aqui dentro, fica mais difícil, tá? Então, costura aí um pedaço para você depois ir colocando as fibras. Olha, assim, dessa forma aqui. Aí, você vai colocando a fibra. Coloca bastante para ele ficar bem redondinho. Bem firme, bem durinho, tá? Olha. Coloca a fibra até aqui no finalzinho. Aqui você vai costurar assim, olha. Vamos supor que aqui eu já enchi de fibra. Coloca bastante fibra aqui dentro, tá? Aí aqui nós vamos costurar assim, ó. Esta alcinha, aqui, ó. Olha, esta. Esta. É aqui que nós vamos pegar o ponto, tá? Aqui, ó. Esta alcinha. E do outro lado. De um lado. E do outro lado. Olha. Desse jeito, você dá uma puxadinha. Olha, nem parece que estamos costurando. Fica perfeito. De um lado e do outro lado, tá? Então, aqui, gente, costurou toda essa parte. Vai terminar de encher aqui com fibra siliconada. Costura tudo. Aí, você vem aqui, pega as duas partes aqui, ó. E também costura, tá? Aqui em volta, você costura essa parte aqui, ó. Aí você vai ficar com o um círculo. Vai ficar com o círculo. Essa parte você já deixa pronta e reserva. Agora nós vamos fazer o laço maior, que é o laço grande. Gente, para fazer esse laço aqui, eu coloquei, ele é tão fácil, que é assim, eu coloquei aqui na minha agulha 15 pontos. Da mesma forma como eu coloquei os 20 pontos para fazer o círculo da guirlanda. Então, aqui eu coloquei 15 pontos na agulha, ficou aqui com 10 centímetros. Eu trabalhei em cordões de tricô, fui trabalhando, trabalhando, trabalhando em cordões de tricô e arrematei quando. Chegou 48 centímetros de comprimento. Então, aqui eu fiz ó 48 centímetros de comprimento. Arrematei, costurei da mesma forma como eu costurei a parte do círculo da guirlanda. Você costura aqui. Aí, depois, aqui nós vamos costurar essa parte daqui que você localiza bem o meio, olha, deixa a costura bem no meio, aonde você costurou e agora nós vamos costurar os dois lados, tá? Costura um lado primeiro, corta o fio e costura o outro, para você costurar legalzinho, bem aí certinho, gente. Nós vamos fazer assim, vamos costurar alcinha com alcinha novamente. A alcinha do lado de um lado e a alcinha do outro lado, tá? Ó. Desse jeitinho aqui. Eu vou costurar essa daqui. Ó, de cada lado. Pegar a alcinha dos dois lados. Eu vou costurar, gente, essa essa esse lado aqui. Olha. Eu vou costurar este lado, este lado aqui, e depois eu vou encher, tá? Porque aqui, ó, essa parte aqui nós vamos franzir depois. Mas primeiro eu vou costurar. Costurar toda essa lateral e aqui no meio também já estava costurado, né? O que, que eu vou fazer agora? Agora, aqui, como eu tô com ela bem dividida ao meio, aqui ó, nós vamos fazer. Colocar a agulha aqui e vamos franzir. Ó, dessa forma. só para franzir mesmo, tá? Essa costurinha aqui é só pra gente franzir. Ó. Aqui puxa um pouquinho de cada lado. Gente, aqui você pode até amarrar aqui no meio. Pra apertar bem, pra ele ficar bem franzidinho. Aqui. Outro nozinho. Olha. Fica assim. Agora, aqui, você vai pegar a fibra e vai colocar de um lado e do outro lado. Olha, e vai, é claro, costurar aqui novamente, tá? Vai costurar as duas laterais aqui. Pronto. Reserva essa parte depois que você costurar, que ficou assim. Aí você reserva essa parte e vamos fazer o laço menorzinho. Para fazer o laço menor. Nós vamos colocar, mesma coisa, 15 pontos na agulha. Vamos trabalhar aqui, como você. Se você fizer com o fio Amigurumi Max, você aqui trabalha 18 cordões. Cordões, gente, é isso daqui, ó. Olha. Isso aqui é um cordão. É uma carreira que vai. E depois a mesma ela volta. Ela forma um cordão. Então são duas carreiras. Então, se aqui são duas carreiras, eu tenho 18 cordões. Eu tenho 36 carreiras, ok? Certo? Aí você arremata aqui. E vai fazer a mesma coisa aqui. Vai pegar uma agulha. Deixa eu pegar essa agulha aqui. E vamos franzir da mesma forma. Aqui você arremata o fio, ó. Aqui você corta. Sabe que você pode fazer aqui até cola aqui, ó, tá? Pra pontinha ficar escondida. Aqui você vem bem no meio, olha, dobra, acha o meio e vamos a mesma coisa, nós vamos Franzir aqui, olha. Vamos puxar, vamos deixar bem, bem franzidinho aqui. Vou dobrar aqui. Amarrar ou você deixa esse fio aqui para depois você costurar na guirlanda. Olha como já fica um lacinho super fácil de fazer, tá? Olha, você vai fazer gente três deste, três iguais. Este aqui eu já me adiantei e coloquei as pérolas. Eu comprei em metro. Então, aqui, olha, nós vamos fazer o seguinte: coloca a pérola aqui, um pinguinho de cola, cola pano, ou então você costura. Daí, você vai dar aqui, ó, três voltas aqui, ó. Uma. Você pode por fita também, se você quiser, tá bom? Aqui a gente dá as, as ideias, mas você pode mudar, você pode pôr fita, pode também colocar o próprio fio aqui Olha Aqui você corta e daí vai ficar desse jeito aqui, ó. Gente, as medidas são essas aqui, ó. Eu tô passando aqui um rascunho para você memorizar, tá? Essas daqui são as medidas certinhas. E aí, gente, os lacinhos. Olha, eu fiz cinco lacinhos. Os lacinhos você vai fazer do jeitinho que você gosta. Aí, você vai fazer os lacinhos aí de acordo com o seu gosto, tá? Aí, você faz cinco lacinhos. E a guirlanda já fica pronta, porque aqui é só. É aqui, gente, o segredo aqui. Não tem segredo, na verdade, né? É só você, olha. Aqui eu eu dei um pontinho aqui. Na verdade, eu colei aqui, ó. Essa parte aqui eu colei com cola pano. Aqui também foi colado as, os lacinhos e aqui colado. Tudo colado o lacinho, tá? Aqui, ó. Olha, tudo coladinho. O lacinho tá colado aqui. Tá? Aí, ó. Se você quiser, pode costurar. Daí eu colei. Deixa eu levantar um pouquinho aqui. Eu colei. Olha, eu colei. O laço maior na parte de cima, com o lacinho embaixo. Aí eu colei dois nas laterais e um embaixo. Intercalei com os lacinhos. Aí eu fui intercalando com os lacinhos. Ficou bem bacana, gente. Eu gostei. Eu achei, eu achei assim, que ficou uma guirlanda diferente, fácil, barato, dá até para você fazer pra vender. Novidade feita no tricô. Não é uma novidade? Eu achei bem bacana, ó. Aqui a, olha aqui eu costurei, costurei, ó, eu preguei aqui, tá, Pra ficar bem, para que ela não saia. É aqui eu colei essa partezinha aqui, eu colei essa partezinha. Agora aqui eu colei e aqui também, ó, aqui também eu preguei e colei. Não, eu não preguei não, eu só colei. Ó, só tem cola aqui. <laughs> Ai, a gente faz e esquece, né? Eu só tenho cola. Tá, gente? Olha, gente, a nossa guirlanda tá pronta, tá feita. Você pode fazer um trabalho assim, simples. Simples, mas ao mesmo tempo ele ficou bem bem simpático, né? Ficou bem bacana. Gente, eu desejo a você que tá aí assistindo um feliz Natal. Com muita saúde, muita paz no coração de cada um. Que Deus ilumine, que na sua casa tenha tenha saúde, alegria, paz. Que as bênçãos de Deus proteja todos vocês, a família brasileira. Um abraço, um beijo e fiquem com Deus.